Ela era tão grande que eu deixava de comer, mas ele estava com a sua mão preta. Tu botou essa cara molhadinha, amor? Eu acho, ela está fazendo essa calça. Vale o banho, né, galera? Olha a voz! Eu acho que lá na caixada, lá. Tá ligado? Tá ligado? Será que ela era grande, mano? Ralf, o vídeo que eu fiz. Do Cachimbo Apo, Gama Matar Saudade. Cachimbo, olha pra mim, Cachimbo. Olha aqui pra mim, Cachimbo, que eu tô filmando tu pra levar pro Gama. Ah. Pode, pai. É, aí vou te levar pra. Tuba, pra matar a saudade. Chegamos na casa. Olha que tipo. Ai, cara. Eu fui ver o cara que eu tinha na. Ei, já tem. Olha, é Júlia! Eu vou botar pra mim, o Gama de Lairinho. Olha aqui, mano. Olha aqui, ó. Chega, celular e celular. Já pensou que tá ensinando com mulher pra ser nossa mão dele? Olha que ele vai tomar. Já vim chegar de celular nada. Por quê? Não cai, Deus não deixa. Ei, Júlia! Deus, eu vou esquecer muito. Vai. Tá pesado, vai cair, tá pesado. Vai cair. Ele passa o garante, vai bem, vai. Só cai. Bota. Agora eu preciso de ajuda na primeira por causa do meu pé. Olha, tem cachorro aí. É bom te levar essa menina, vocês vão entrar aqui. Compadre, eu quero que você vá aqui pra ele. Bota a inchação da criança. Ela vai cair, mano. Nada, não caiu. Eu queria fazer fogo pra ter um cacete aí. Ei, fui de fogo. Nossa, mas isso aí, nossa, tá bom. Já! Eu ia colocar ela. Será? A gente coloca aqui, ó. Então bora. Bora, João. Não, traz a mim. Tomara que a rede de brincadeira esteja perdendo, que eu vou ser. Colocaram a maledeira. Já colocaram a maledeira. Vou te carregar, meu amor, peraí. Vem, vem. Pega da mão dela. Vai lá, pula mais. Dá não, ainda vou lá em cima. Ah, o bolo aqui. Tô filmando, mano. Lá tu.